Santos, en Portugal. Estamos, estoy aquí para agradecer un documento al profesor que le apoyaron este proyecto Jardim Padre João Nascimento. Aquí está el interés. Hoy mismo recibimos los blocos para acabar el levantamiento de Jardim. Estamos muito contentes para este projeto que vai ajudar as crianças aqui em Safi, ajudar também as pessoas que têm trabalho. Então, fiquei muito contente por este apoio e continuamos a rezar por vocês. Muito obrigado, Movimento 1 Euro. Até mais. Muito obrigado.